Como upar a fogueira muito rápido até o nível 6. Vou explorar mais um pouco para pegar combustível. E vocês só vão pegar combustível. Deixa os parafusos para lá. Depois você tem que pegar os parafusos. Primeiro você tem que pegar os combustíveis, depois os parafusos. Eu fui explorando aí bastante, pegando muito combustível. E no dia 1 eu já tinha upado a fogueira pro nível 4. Até achei um baú de rubi aqui do nada, né? Mas no dia 2. O castor tava aqui, quase me pegou, né? Mas deu tudo certo. E aqui eu já upei pro nível 5. Agora é só o último nível. Peguei esse tanto de combustível aí no dia 3. E no dia 4 eu fui em busca de mais combustíveis. Peguei alguns parafusos também aí, pois eu não precisava de tantos combustíveis. E por último peguei esses corpos de lobo aí. Voltei para a fogueira. E finalmente upei ela. Então deixa seu like, se inscreve no canal porque eu te ensinei a